E aí, galera? Hoje é o aniversário do Evandro. Do cemitério. Do cemitério. Ele tá aqui na cidade de Salto Grande. Hoje tá comemorando o dia do aniversário dele. Hoje estou fazendo 39 anos. Eu sou uma vaca. Gosto muito de velório e de cemitério. Desde criança, desde os 7 anos. Aos 18 anos, comecei a trabalhar na funerária. Eu só ando de roupa preta para perguntar quem morreu. Meu site, Evandro do Cemitério. E hoje... É isso aí, galera. O Evandro da cidade de Salto Grande. Feliz aniversário, Evandro. Feliz aniversário, Evandro. Que Deus te abençoe cada dia mais. Obrigado, boa sorte. É, deixa eu falar uma coisa pra você. Quem morreu hoje? Ninguém morreu ainda. Ninguém morreu? Ah, mas ontem, quem morreu? Você lembra? O Dirceu, foi enterrado em Ourinhos. Foi? Não foi enterrado aqui, não. Nossa, aí, gente, é nóis. Fala aí, Evandro. Põe na internet pra mim. Eu vou colocar, é nóis. Falou, Evandro.